Senhor presidente, senhoras e senhores deputados, bom, falar sobre o projeto da subcomissão de assuntos penais, na grande maioria dos projetos, eu concordo, eu apoio e eu defendo. Sim, nós precisamos ter penas mais duras, sim, nós precisamos, aliás, o relator coloca um ponto, né, de enrijecer os critérios para a saída, né, a famosa saidinha ou a progressão de regime. Na minha avaliação, você não teria nem progressão de regime, nem saída temporária, nem com critérios mais rígidos. O sujeito precisa cumprir 100% do tempo na cadeia. Nem que a gente diminua, né, as penas do Código Penal, mas que ele cumpra toda a pena dentro do presídio. Se ele já tem condição de sair, se ele já tem condição de trabalhar, se ele já tem condição de conviver em sociedade, não tem mais razão para estar preso. Então, ou a gente prevê uma pena real, né, que não a pena fictícia que existe hoje no Código Penal, ou a gente vai continuar, né, num aumento de pena, que depois tem um abatimento, que depois tem uma progressão de regime, que o sujeito vai para o semiaberto, não tem local para cumprir o semiaberto, no final vai para o aberto, já sai na rua, o sujeito que está na saidinha, depois não volta mais, ou utiliza a saidinha para cumprir missão de chefe de facção criminosa. Precisa haver punição rigorosa, sim. E como já bem pontuado pelo próprio relator, a hipocrisia de setores da esquerda dizer que punir não adianta e, ao mesmo tempo, defender criminalização de condutas que são historicamente defendidas, né? A criminalização de condutas que são historicamente defendidas pela esquerda, como homofobia, como transfobia, tem que ser criminalizado, sim, porque a punição adianta, sim, porque a punição reprime o crime, sim. É a solução para todos os problemas? Não. Eu não tenho dúvida nenhuma que uma solução definitiva para o problema de segurança pública passa fundamentalmente pela educação, passa fundamentalmente, né, pela construção de um tecido social com menos miséria, com menos desigualdade social, com mais formação de valores dentro da escola, né, com uma sociedade mais coesa. Eu não tenho dúvida disso. Agora, o nosso sistema penal hoje incentiva o cometimento de crime. E a gente precisa ir além das penas, né? O relatório trata apenas de penalidade, como bem colocado também pelo relator, diminuição, redução da maioridade penal. Essa Câmara dos Deputados já aprovou, na legislatura passada, inclusive, e o Senado está sentado em cima e não delibera essa matéria. E é uma matéria em que nós já temos amplos dados científicos de países que aplicaram e que houve redução de criminalidade dentro dessa faixa etária. Hoje você tem a instrumentalização de menores de idade, principalmente pelo tráfico, em razão, né, da leniência da nossa legislação penal para pessoas que têm plena consciência do que estão fazendo. O sujeito de 14, 15, 16 anos tem plena consciência do que está fazendo. Não é um incapaz, não é um inimputável. O sujeito que comete um crime, comete um assalto, sabe do que está fazendo. E mais, colocar na legislação penal alguém que já foi pego, né, uma, duas, três vezes assaltando, endurecer a pena para esse sujeito, porque claramente, claramente é alguém que não vai parar de cometer crimes caso não haja uma punição mais rigorosa. A gente está falando aqui de uma pessoa que já passou pela cadeia, de uma pessoa que já passou pela punição e que não adiantou. O sujeito precisa, portanto, sim, ter um aumento de pena. Agora, tudo isso que a gente está discutindo, né, em relação ao sistema penal, não adianta e não vai fazer um efeito na prática enquanto a gente não solucionar o problema da investigação. A gente pode colocar uma pena de morte, a gente pode colocar uma pena de 100 anos de prisão perpétua para todos os crimes, desde, sei lá, da pichação até a tortura, 100 anos de cadeia para todos os crimes. Isso não vai solucionar enquanto a gente não tiver um sistema que identifique os criminosos, enquanto a gente não sair o nosso modelo arcaico de inquérito policial, que é o mesmo desde a época do Império. Enquanto a gente não implementar, e eu acredito que o presidente Arthur Lira deveria retomar os trabalhos da Comissão Especial do Ciclo Completo de Polícia. Não adianta a gente aumentar a pena se só 8% dos crimes você chega no culpado, você tem a resolução por parte da polícia, e não por incompetência da polícia, mas por amarras legais. O policial chega numa ocorrência, policial militar, por exemplo, ele não pode coletar um depoimento de uma testemunha que acabou de ver
aquilo que aconteceu, não pode pegar uma imagem de câmera que está lá próximo, né? Não pode fazer ali imediatamente, né, o início da produção do relatório que depois vai para o Ministério Público, integrar também mais o Ministério Público com a ação das polícias, né, a ação de forças-tarefas, que é o que se faz no mundo desenvolvido, é o que se faz na Europa, é o que se faz nos Estados Unidos. Os países da Europa, dos Estados Unidos, tanto têm ação integrada do Ministério Público com a polícia, como também, em sua grande maioria, tem o ciclo completo de polícia. Cada agente policial é uma delegacia ambulante, pode fazer a produção de provas, pode já iniciar o relatório para enviar ao Ministério Público. Sem isso, a gente vai continuar no velho modelo de chega um policial lá, e aí depois manda o sujeito fazer um BO, e aí depois que o sujeito fez o BO, manda para o agente manda para o delegado manda fazer uma diligência, pede prazo de investigação para o Ministério Público, que pede prazo para o juiz, que manda de volta para o Ministério Público, que manda para o delegado, que manda para o agente, que faz a diligência, chama a testemunha de novo, o sujeito muitas vezes nem lembra mais o que aconteceu direito, nem não lembra mais o rosto de quem cometeu o crime, e isso acaba, né, completamente com a efetividade do nosso sistema de punição. Muitas vezes a gente vê setores da esquerda também dizendo: não, mas o Brasil prende demais, super encarceramento, né, encarceramento em massa, né, é o quarto país que mais prende no mundo. Primeiro que a gente precisa ser honesto no debate, né? O Brasil é o quarto país que mais prende no mundo porque é o sexto país mais populoso. É claro que a gente nunca vai prender menos do que o Chile, do que a Noruega, a gente nunca vai prender menos que Singapura, que Hong Kong, nunca vai prender menos que o Uruguai, porque nós temos muito mais pessoas em números absolutos do que esses outros países, né? Então, colocar em quarto lugar não é o cálculo correto, porque senão, né, a gente vai estar sempre dizendo que a Índia, por exemplo, ou que a China encarcera demais, porque tem uma população muito grande. A gente tem que falar em números proporcionais. Em números proporcionais, nós somos o 34º. E boa parte desses criminosos que são presos voltam. É um sujeito que já foi preso e está indo para a cadeia novamente. E é bom lembrar que a maior parte, né, dos criminosos estão presos por crimes graves. É uma falácia dizer: ah, o sujeito comete um furto e já vai preso. O sujeito não vai preso cometendo um furto, sendo um réu primário, né, tendo uma pena menor do que 4 anos. A gente conhece muito bem o sistema, que tem uma pena restritiva de liberdade que é convertida em pena privativa de direito, restritiva de direito, né? A maior parte está sendo preso por, de fato, cometer crimes graves. E muitas vezes não fica na cadeia. E mais do que isso, facções criminosas tomam conta do estabelecimento prisional. Por isso, inclusive, eu peço até, no âmbito dessa discussão sobre legislação penal, que a gente aprove também, né, o projeto de minha relatoria, de autoria do senador Magno Malta, da criação de uma inteligência penitenciária, justamente para devolver o controle. Se o Estado não consegue controlar os criminosos dentro do próprio presídio, que dirá fora? Tem gente que diz, tem o discurso, como eu já vi, o próprio presidente da República já fez esse discurso antigamente, dizendo que não, deixa lá se matar dentro do presídio. É justamente o contrário do que a gente quer. Se deixar se matar no presídio, significa que o Estado já não tem mais controle nenhum sobre a criminalidade, significa que não tem mais autoridade nenhuma, significa que para fora do presídio a coisa está pior ainda. Se dentro de um estabelecimento que deveria ser, né, o exemplo máximo da força, da mão pesada do Estado em cima da criminalidade, punir aqueles que cometeram crimes contra a sociedade, se nem nesse lugar ele tem controle, imagina para fora. Precisa ter o endurecimento, sim. Precisa ter redução de maioridade penal, e isso precisa ser votado no Senado, sim. Agora, existe um ponto fundamental do qual eu discordo do relator, que é e ele explicou isso e fez uma exposição aqui na comissão sobre descumprimento de ordem manifestamente inconstitucional. Isso já existe na nossa Constituição e isso já existe na nossa legislação infraconstitucional. Você não é obrigado a cumprir uma ordem ilegal, né? Se um delegado manda um policial, né, matar uma pessoa, aquele policial não é obrigado a cumprir aquela ordem. Aquilo ali é manifestamente ilegal. E a nossa Constituição já fala, o princípio da legalidade, básico do direito, elementar do direito. Ninguém será obrigado a fazer ou deixar de fazer alguma coisa, senão em virtude de lei. E lei no sentido amplo, não no sentido estrito. No sentido amplo, a Constituição também é lei. Então, esse princípio constitucional já está lá presente. Eu imagino, não sei, o relator poderia fazer esse esclarecimento, que esse dispositivo estaria mirando o Supremo Tribunal Federal.
né? Ah, eu discordo de uma decisão do Supremo Tribunal Federal, acho que é inconstitucional, então vou descumprir essa decisão. Mas, no final das contas, quem vai decidir se aquela conduta é manifestamente, se aquela ordem é manifestamente constitucional ou não, é o Supremo Tribunal Federal. Quem vai decidir, no final das contas, se vocês estão... Acredito que o relator esteja mirando no Supremo Tribunal Federal e vai acertar no Poder Executivo, vai acertar no Presidente da República. Porque depois vai ter questionamento de servidores, vai ter questionamento de, talvez, ministros de Estado em relação a ordens do Presidente da República. Ele vai invocar esse dispositivo da ordem manifestamente inconstitucional e quem vai decidir se é constitucional ou não vai ser o Supremo. Você não está criando segurança jurídica, como foi colocado, você está fazendo o contrário. Você está jogando mais decisões da administração pública para o colo do Supremo Tribunal Federal, que vai decidir, no final das contas, se aquela ordem é manifestamente constitucional ou não. Então, tirando esse ponto de discordância, né, na grande maioria dos projetos, não tenho dúvida que sim, a gente precisa aumentar a rigidez da punição, que hoje vale a pena cometer crime no Brasil. Aí eu costumo até citar a estatística, né? A chance de uma empresa quebrar, né, em 4 anos é 50%, 60%, né, dependendo do tamanho da empresa. A chance do sujeito cometer um crime e sequer a investigação policial chegar nele, eu não estou nem falando dele ser preso, não estou nem falando de chegar primeiro ele ser indiciado, depois ele ser denunciado, depois ele virar réu, depois ele ser condenado, depois esgotarem os recursos e até a prisão dele. Eu estou falando do sujeito ser descoberto na investigação. A chance dele ser bem-sucedido, né, e não ser descoberto é de 92%. Ou seja, vale mais a pena no Brasil você matar o empresário, roubar o caixa, do que você abrir empresa, estatisticamente falando. E a gente não vai solucionar esse problema enquanto a gente não solucionar uma pauta que até foi abandonada pelo presidente da República e pelo filho do presidente da República, inclusive o deputado Eduardo Bolsonaro, que já chegou a defender essa pauta, que é o ciclo completo de polícia. Não sei por que abandonaram. É uma pauta fundamental para a gente avançar, e isso tem concordância de forças policiais mais vinculadas à esquerda e mais vinculadas à direita. Enquanto a gente não tiver o ciclo completo de polícia, meus amigos, vai continuar centralizada a investigação, vai continuar burocratizado, vai continuar sendo... O inquérito vai ser aquele monte de papel e os 8% de crime solucionado vai ser crime em flagrante ou homicídio passional, como que é o mais simples de descobrir. Ou a gente soluciona esse problema estruturalmente ou a gente vai ficar aplicando, aumentando pena que nunca vai ser aplicado na ponta. Obrigado, presidente.